Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o P, Gabriel 303. E galera, estamos jogando Pig aqui, galera. Nem vi agora se botaram o boot ali, galera. Tô começando a partida aqui. Partida insana. E galera, já vai deixando o like aí, se inscreva no canal, ativa o sininho de todas as notificações novas para receber todos os vídeos novos. Começou. Toma. Vamos ver se a chave verde tá aqui. Tamanho da tira. Ah, não tá aqui. Tava lá então. Já pegaram a chave verde, então vou lá no banheiro pegar a tábua. Vou lá no banheiro pegar a tábua. Galera, não repara o barulho que tá dando aqui. Minha porta aqui. Me perdoe o barulho. Olha lá, pigzinha do mal. Sou mal educado, fechou a porta na minha cara. Ninguém merece, né, galera? Nossa, quase caí. Quase caí. Calma aí, galera. Tem um negócio aqui. Vou tentar ajeitar essa porta aqui pra parar. Aí consegui fazer ela parar quieta. Acho que a Pig não consegue ir ali atrás, né? Opa! Oh. Esse mal educado aqui fechou a porta na minha cara antes, galera. Vai. Olivia, esse mal. Vamos pegar a munição. Não, sou muito ruim pra tirar. Olha, velho, que mal educado. Que mal educado que é esse cara, hein? Me pegou por... Não me pegou por um fio, galera. Um fio de cabelo, galera. E olha aí, a bichana tá subindo. Interessante. Opa! A Pig do mal tá chegando. Já morreu. Oh! Corre, gente. Cara, não, eu sou muito boot nisso aqui. Meu, que frio que tá na minha cidade. Vamos abrir pra ver o que tem aqui? E aqui, galera, vamos dar uma olhadinha aqui. Tá, eu vi isso daqui. A chave roxa já tá aberta lá. Imagina a dor de cara que eu pego ali. Oh my god. Não, tô tentando olhar. Que susto, velho. O vento aqui na nossa cidade tá muito forte. E eu não sei de onde tá vindo esse vento, galera. Cara, eu não sei de onde tá vindo esse vento, galera. Vento incrível de fora. Meu Deus, que... Gente do céu, que... Ah, morri. Deixa eu mandar um oi aqui pro meu. Vou falar pra ele.
tô gravando. Vamos ver o que ele vai falar. What? Sorry, just quickly. What if it's? Vamos ver o que ele vai falar. Vamos ver o que eles vão falar. Nossa, olha, eu só tenho a memória aqui, ó, gente. Eu vou tentar comprar esse dinossauro aqui, é o verde ali, né? Nem quero ver. Olha a reação. Por que é tão difícil esse jogo? Nem sei se ele já acabou aqui. Boa! Já acabou. E eu... Galera, olha quem é a Pig. Quem que é a Pig? Pig. Tá, eu não... Ó, galera. Eu não vou matar ele, ok? Olha aqui quem é a Memorizinha. Memorizinha. Mano, o grito dessa memória que Deus me perdoa. Muito louco. Olha aí, ó. Olha aí. Agora, ó, vai ser agora. Já vi uma colherzinha coreana. Nossa, esse mal eu faço. Nossa, galera, eu tô muito ruim de pinto. Ah, não, eu tô muito ruim. Ninguém merece ser ruim, né? Não, mentira. Ah, velho. What? Sorry, just quickly. What if it's? Da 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 down down down. Deixa eu falar pra ele. Ele é hack! Ele é hack! Ele é hack! Como é que ele entrou aqui? Não, vou denunciar. Tá fechado ali. Deixa eu escolher aqui. Tá? Hack! Ele é hack. Eu acho que é assim que se escreve. Nossa, galera, eu vou encerrar com o Pig aqui mesmo. É rápido, não tem como jogar com rápido. Não existe como jogar com rápido. E galera, já vai deixando o like aí, se inscreve no canal, ativa o sininho de todas as notificações novas para receber todos os vídeos novos. Fui.